Nossa, pra que isso? Enfim. Olá, varoas! Tudo bem? Paz de Cristo pra todos. Vídeo de hoje. Eu preciso ainda de uma vinhetinha. Vou fazer uma outra vinhetinha, mano. Que aquela lá, aquela antiga do Discord. Agora a gente já entrou pro Reddit, precisa de tudo novo. Inclusive, muito obrigado, 20 mil bears aqui no nosso Reddit. Por que eu tô repetindo as sílabas finais? Não precisa também. Eu já tô idiota. Tô idiota. E sempre quando eu tô idiota... Lick, pelo amor de Deus, abriu a porta, se inscreve no canal. Tô com o sovaco suado já? Ah, tá. Pensei que tava. Não, não tô não. Ted explica como funciona o Reddit pelo PC. Pessoas pelo celular. Ah, sério que eu vou ter que explicar como funciona pelo celular? Tá. Vocês estão aqui, tá bom, filhinhos? Aí entra no nosso subreddit do papai. Daí você vem aqui embaixo, ó, onde tem a canetinha. Deu pra entender? Canetinha, como se fosse escrever alguma coisa. Pra ficar mais fácil ainda. Ainda tem gente que não sabe. Imagem. Pronto, clica na imagem. Posta a sua imagem. Aí você quer tirar uma foto de agora ou da livraria? Livraria. Ou da biblioteca? Ah, quero tirar uma foto de agora. Aí você vem aqui, ó. Puta que pariu. Título. Tô vendo os memes de vocês agora. E posta. Aí pronto, é só isso. E agora no celular parece que ele liberou a setinha do óculos do Lick e o óculos da vergonha alheia, mano. Tá vendo aqui, ó? Aí se você gostar, você dá o Lick. Se você não gostar, você dá o óculos da vergonha alheia. Pronto, só isso, mano. Não tem nada mais simples do que isso. Humor. Ted fala qualquer coisa. Editor, dá zoom em qualquer coisa. E essa é uma peculiaridade do Bruno. O Dark não faz isso. O Bruno faz. Ele... não sei porquê, ele tem algum problema mental. Quando você ia ao mercado e tinha câmera... Quando você ia, não. Quando eu vou no mercado, até hoje eu faço isso, mano. Às vezes eu mando foto pra alguém, mas, tipo, não... já perdeu a graça pra mim. Essa piada já... ela já perdeu a graça pra mim. Ficar tirando foto minha na câmerazinha e me ver pelo monitor. Não tem mais graça. Bipolaridade. Eu tava dançando na frente da câmera. Quando fui atrás da loja, tinha um guarda vitorial. O tempo todo, mano, eles estão vendo as câmeras. Posso falar do meu pai de novo? A última vez. Uma das últimas vezes. Não vou mais ficar falando. Meu pai, ele foi fiscal de loja do Carrefour. E ele ficava olhando as câmeras o tempo inteiro. Ou seja, por que eu falei isso? Pra, primeiro, falar um pouco do meu pai. E, segundo, pra provar que realmente tem alguém que fica olhando 24 horas por dia as câmeras. Então, tipo, tudo que você estiver fazendo lá na camerazinha, olhando na TV, eles vão estar vendo, tá bom? Ih, agora você não vai conseguir dormir, né? Ah, tô esquecendo de dar leak, mano. Ted dizendo que não tem amigos pra jogar. Bears, esperando ele gravar um vídeo jogando com inscritos. É verdade, vocês são meus amigos. Eu vou gravar um vídeo de Discord com vocês na próxima semana. Eu quero fazer um Tente Não Rir com vocês. Então, lá pra domingo, eu não sei quando esse vídeo vai sair, mas lá pra domingo ou segunda eu gravo. Então, Discord também, link na descrição. Que todas essas ideias que eu tenho do nada, eu preciso da ajuda de vocês pra gravar lá no Discord, entendeu? Lil, eu cuido de você. O Reddit cuidando dos memes, Will. Sim. Depois que os memes vieram pra cá, vocês viram que, tipo, não sou eu falando, mano. Eu vi muito feedback de vocês falando que melhorou muito. E não é porque os memes estão ficando melhores, e sim porque agora a gente consegue ranquear. É só isso que mudou, mano. Vocês sempre foram talentosos pra fazer. Só que a diferença é que agora eu consigo ver os melhores, porque vocês vão votando e ele vai ficando lá em cima. Só. Meu Deus, Johnny! Pensei que ele ia vir. Aparece um cachorro no Minecraft. Ele mata todos os animais. Pra quem tá assistindo minha série lá no canal 2, primeiro link na descrição. Mas eu tô fazendo uma série lá que o Johnny apareceu de novo. Só que dessa vez eu tô com 5 cachorros lá, mano. Que aí eu preciso de sugestões de nomes. Eu não faço a menor ideia do que nome, de que nome colocar. Eu nunca tive tanto cachorro na minha vida, mano. E lá eu só não mato eles porque não aparece nem monstro direito, mano. Só por causa disso. Lail. Eu ouvindo meus professores da aula online. A aula é a distância, porque estamos longe de aprender. Eu deixo lá e vou jogando com o som desligado. Ah, mano, vocês são... ah, mano, por quê, velho? Vai aprender o bagulho, velho. Aprende um pouco. Não é férias. Tipo, a aula online não é férias. Vai participar da aula. Puta que pariu, mano. Pra não ter que responder as perguntas, eu falo que meu áudio travou. Vocês só me envergonham. Fabelo. Eu achei cringe. Cringe o quê? Não é cringe, a palavra não seria cringe. Até gostei, mas não apoio. Não apoio isso. Deus tá vendo, Ted, que você não é cristão de verdade. Ted dizendo que o canal dele é cristão. O canal dele. Meio, meio, meio. Não, eu sou cristão, mas um cristão moderado, né? Porque vocês viram que nos memes de crentes lá eu nem entendi muito bem. É que eu digo que eu sou cristão no sentido de acreditar em Deus e não fazer merda, sabe? Essas coisas, tanto pecado. Eu não peco tanto, mano. Isso eu posso falar de verdade, não peco tanto. Logo, eu sou cristão.
Lucas, para de me zoar que eu não gosto. Eu tentando entender como vou fazer meme sobre ele sem zoar ele. Não me zoem, galera. Não gosto. A coisa que eu menos gosto é de vocês me zoando. Para, mano. Meme sobre Reddit versus Discord, não. Chega, gente. Acho que a gente já passou por essa fase, né? Como matar mosquito com uma raquete de... Não. SBP? Pai do Ted? Meu pai mata, hein? Pernilongo é mais difícil dele matar, mano. Porque pernilongo eles vêm muito de fora, sabe? E ele não consegue controlar muito bem. Mas nenhuma empresa consegue controlar muito bem pernilongo. É foda, mano. Lyle. Aí você tem 8 anos e acha sua casa no Google Maps. Isso já aconteceu. Já aconteceu comigo já. A primeira vez que eu achei no Google Maps, eu falei... Caralho, tá ao vivo, mãe. Ted indo buscar o Johnny pra aparecer em mais um vídeo. Eu ia fazer isso agora, velho. Eu acho que ele ouve, né? Ele ouve lá de longe, lá na casinha dele, ele ouve eu falar o nome dele, ele já fica puto já, caralho, vai vir me buscar, eu tô dormindo tão gostoso aqui. Tadinho. Pílulas para auditores do Ted. Áudio estourado, rosto do Ted com efeito tosco, zoom aleatório. Eu peço pra eles fazerem isso, porque é divertido. Eu dou risada na hora de revisar os vídeos. Me deixa. Eu espero que o tempo seja generoso comigo, assim como foi com o Ted. Ah, para, mano. Eu não era tão feinho, não, vai. Eu era bonitinho. Eu lembro que as meninas falavam pra mim. Duas meninas. Comigo ele foi, só que ao contrário. Eu lendo. Espero que o Ted seja generoso comigo como foi com o Ted. Vocês estão bêbados usando meu Reddit? Aliás, nosso. Dá like no vídeo porque quer? Não. Dá like no vídeo porque o Ted pediu? Dá like no vídeo porque o Ted colocou o óculos do like? Dá like no vídeo antes de começar pra ganhar do óculos do like. Ai, ai, como vocês gostam dessa piadinha, né? Ai, esse óculos do like, viu? Youtubers em 2010. Que jogo de merda, foda-se. E você vai tomar no cu... Quem falava isso, mano? Youtubers em 2020. Cuidado com o corona desmonetizado. Ah, agora, depois que o YouTube adicionou um monte de regra, a gente não consegue fazer mais nada, mano. A gente não consegue nem mais cortar o pescoço de outra pessoa em vídeo mais, mano. Pensa, antes dava pra você, tipo, assassinar alguém. Hoje em dia não pode mais assassinar ninguém. Ted falando: vocês têm que me ajudar a ter conteúdo pro canal, fãs. Cadê a nossa parte da monetização? Ted: eu até daria um pouquinho pra vocês, mas já que vocês já estão acostumados e tal, e estão fazendo até piada com isso, eu vou deixar pra lá, né, mano? Se vocês quisessem, eu até dava. Mas já que vocês aceitaram, vou até dar um link aqui, mano. Editor do Ted estourando o áudio do vídeo. Para! Tá bom, ele já entendeu. Chega de estourar o áudio. Não vai ter mais áudio estourado. Chega! Ted de antes. Vou pular na piscina com o mijo. Ted de hoje. Ah, ela gosta de tomate. Nossa, alguém lembra ainda desse vídeo que eu pulei na piscina com o mijo, mano? Eu era muito zóio. Eu era muito hardcore, cara. Eu fazia uns desafios. Você é maluco? Ok, deixa eu filtrar pelos melhores do dia agora. Vamos ver o que aparece relacionado ao vídeo de ontem. O vídeo de ontem foi o dos crentes, se eu não me engano. Foi. Ted de noite tem um dia. Adorei esse meme, adorei. Esse poderia ser um template. Fica a dica, porque eu gosto dele. Quando algum Ted posta um vídeo... Ted, para de me confiar. Eu queria fazer uma pergunta agora. Vocês estão deixando de assistir o meu canal principal porque estão assistindo o canal 2? Só uma dúvida, porque, tipo, às vezes vocês cansam da minha cara. Tipo, assisti o Ted lá no canal 2. Ah, não vou assistir ele no canal 1. Comenta com verdade. Eu quero saber a verdade de vocês, mano. Com sinceridade, comenta. Fazer um começo de vídeo demorado só pra não precisar de muito conteúdo pra 10 minutos. Ei. Eu já não faço mais começo demorado, né? Eu já fiquei cansado disso, mano. De ir lá, aí abre a porta. Blá, blá, blá. Aí faz uma sketch, aí depois senta aqui. Na hora que vai ver, tá com 2 minutos e meio e ainda não começou o vídeo. Não. O que importa é o miolo do vídeo. O que importa é o miolo. O começo, tipo... Tanto faz o começo, na verdade, mano. Tipo, tanto faz. Aí a gente economiza tempo mesmo. E youtubers falando no microfone. Ted falando no microfone. Tá bom, nossa... Vocês só reclamam de mim, né? Eu vou sumir desse canal. Eu vou sumir. Vocês só vão sentir saudade de mim quando eu morrer mesmo, mano. Como eu imagino o pai do Ted. Aqui consertando os bagulho. Aqui fazendo a leitura na missa. Aqui detetizando. Aqui tocando o acordeão. É
Ele faz tudo, mano. E ele já foi fiscal também de loja. Foi fiscal, o cara que fica olhando lá nas câmerazinhas, mano. Minha mãe. Filho, vê o que tá acontecendo no meu celular. Eu pego o celular, tela com brilho estourando. A minha mãe é diferente. Minha mãe não vai com brilho estourando, não. Mas na hora que eu pego aqui, dá pra ver, tipo, só três palavras de tão grande que tá a fonte, mano, do texto dela. Você sabia? Isaac Newton foi um astrônomo, alquimista, filósofo natural, teólogo e cientista inglês, mais conhecido como físico e matemático. Ele foi o homem com mais profissões do mundo, perdendo apenas pro pai do... Deixa meu pai em paz um pouco, mano. Ok, família, deixa eu ir embora. Muito obrigado pelos memes. Sério, eu nunca me diverti tanto, mano, com os memes de vocês. E repito, não é porque agora vocês estão melhores e antes vocês estavam piores. Não, não é isso. É que agora a gente consegue ranquear, mano. E aí, tipo... eu não vou me explicar de novo, né? Mas, ok. Participem, por favor. E sigam lá, mano. Usem o nosso Discord como um lugar pra você simplesmente dar risada enquanto você tá, sei lá, fazendo qualquer coisa, mano. No ônibus, no banheiro, fazendo qualquer coisa, mano. Entra lá de vez em quando, só pra você ajudar. Tipo, ah, gostou do meme? Dá um like. Não quer postar, tudo bem, mas pelo menos só ajuda a gente dando seu like ou dislike, porque na hora de gravar já vai estar tudo separadinho, certinho pra mim. Trabalhem pra mim. Trabalhem pra mim. Por favor. Então até amanhã. Tchau.